11:17, quero falar com você que está aí do outro lado, que já tem o cartão eletrônico de adiantamento salarial, o Avancar. Quero dizer que você realmente é um sortudo, porque tem acesso a uma grande rede de fornecedores e também a muitos benefícios. O cartão eletrônico de adiantamento salarial Avancar, meu amigo, não é igual aos outros, não tem nada a ver, porque você não paga juros, você só paga o que você gasta e, claro, tem o direito a 20% do seu salário adiantado todos os meses para comprar na padaria, no mercadinho, para abastecer o carro, no posto de combustível e fazer muito mais. Benefícios que só a Avancar tem para você. Se você é comerciante, quer ter o Avancar aí no seu comércio, a maquininha é muito simples de adquirir. Você liga para 3090-4829, pede ali uma assessoria da equipe da Prover Cartões, que rapidinho está solucionado seu problema. Você vai ganhar dinheiro, porque com o Avancar você só tem a ganhar. 12:19. 12:19, joga pra mim, Amaral. Olha o que tá aqui, Amaral! Eu tava tentando descobrir, já peguei o rádio do diretor. Você que tá aí do outro lado, pegue aquela caderneta que está lá no Criado Mudo, porque está no ar. Pensei que ia dizer, pegue aquele rádio também. Não, o rádio é só comigo. Pega a caderneta, porque tá no ar o segredo do cofre. E o segredo do cofre é o oferecimento do Manauara Suprimentos. E você que está do outro lado pode ganhar uma super impressora que está aqui dentro do cofre desmontada. Você que está do outro lado, eu vou te dar a dica, hein? É um número ímpar, par, par e ímpar. Não sei o número, não adianta me pressionar, pessoal que me encontra na rua. Não sei, porque o diretor nunca me diz. A gente vai para a primeira ligação e a primeira participação no segredo do cofre de hoje, lá do Jorge Teixeira. Alô! Você não gosta de animação? Você não gosta? Olha aí o telespectador mostrando toda a animação. Tá bom, já deu. Tá bom, beleza. Bebe uma água e baixa o volume do televisor. Bebe uma água, deu tudo certo. Diretor, quero uma super, hiper, ultra dica pra essa pessoa que tá lá no Jorge Teixeira. Alô? Oi. Oi. Oi, tudo bem? Com quem eu tô falando? Com Wesley. Wesley? É. Wesley, vamos lá, Wesley, o diretor vai te dar uma dica. Dica pro Wesley, diretor. Aham. Olha só, Wesley, o número, presta atenção, vamos pensar aqui juntos, porque eu também quero descobrir o segredo do cofre. São quatro números, é ímpar, par, par, ímpar, não tem o número 0 e não tem o número 8. É contigo, Wesley, é pra acertar, hein, vai lá. Número 1. 4. 4. 6, 9. Número 6 e o número 9, será que o Wesley acertou? Não acertou, Wesley. A gente sai do Jorge Teixeira, vai lá pro Nova Cidade. Alô? Segredo do cofre tem um oferecimento do Manauara Suprimentos. A gente tá falando agora com Nova Cidade. Alô? Alô? Uhul! Com quem eu tô falando? Ana Gabriela. Tânia? Ana Gabriela. Gabi. Diretor, vai dar dica pra Gabi? Dá uma dica pra Gabi, diretor. Fecha aqui, Cristiano, porque ele sabe o número. Gabi, presta atenção na dica do diretor. O número ímpar não tem o número 1, Gabi. E no número par não tem o 8. Presta atenção. É contigo, Gabi. Me diz quatro números. 3. Gabi, dá o primeiro número, diz o número 3. 4. 3, 4. 6. Meia dúzia, ela disse, diretor, foi isso? 6, mais um número? 7. E o número 7? Será que a Gabi acertou? Não acertou a Gabi lá do Nova Cidade, mas o diretor hoje está benevolente, dando um monte de dica por causa da animação que você que tá aí do outro lado, viu? Grande vitória! Alô? É, alô? Oi, tudo bem? Tudo. Como é teu nome? Nádia. Como? Nadson. Nadson. Quantos anos você tem, Nadson? 12. 12 ou 11? 12. 12 anos, o Nadson fala
Quatro números. Diz pra mim aí, Nadson. Um. Número um. Quatro. Quatro. Sete. Sete. Mais um número, Nadson. Nove. E o número nove? Já sei que o Nadson não acertou, porque o diretor já deu a dica de que não tinha o número 1. São 12 horas e 23 minutos. Você que tá aí do outro lado, Amaral Augusto, eu vou guardar meu cofre. É contigo. Guarda direitinho, Márcia. A gente tem uma informação que diz respeito agora a pessoas que vêm sofrendo assaltos dentro de ônibus coletivos aqui da capital amazonense. Você sabia, por exemplo, que há um direito à indenização? Isso mesmo. Quem sofre esse tipo de mal dentro de um ônibus do transporte coletivo tem direito à indenização, ao menos é isso que explica o Código de Defesa do Consumidor e que o Agora mostra em detalhes aqui na tela. Solta aí, diretor. Um chegou e anunciou o assalto, ficou com a arma apontada para mim, o outro pulou a catraca aqui e foi fazer o arrastão nos passageiros. Aí levaram a renda do carro toda. Todos os dias, histórias como a do Elkson se repetem nos ônibus e micro-ônibus do transporte público aqui da capital. Sempre armados, os ladrões intimidam usuários, motoristas e cobradores. O centro e as zonas leste e norte são as áreas mais perigosas. Em 2015, cerca de 2.400 assaltos foram registrados dentro de ônibus do transporte público aqui da capital. E o alvo dos criminosos são ônibus maiores, que na maioria das vezes estão sempre assim, lotados. A situação está muito crítica, né? Nós vivemos um clima de insegurança total. Em média, são 7 assaltos todos os dias. Mas o que muita gente não sabe é que as vítimas dentro dos coletivos têm direito a receber indenização das empresas de transporte público. Ou seja, as empresas são responsáveis pela segurança dos passageiros. Isso está previsto em lei, no artigo 22 do Código de Defesa do Consumidor, que existe há mais de 3 anos. Mas essa garantia ainda é desconhecida pela população. Qualquer consumidor que sofreu algum dano nessas circunstâncias pode buscar a reparação através da demanda ou extrajudicial ou judicial. Para ter direito, o passageiro precisa registrar boletim de ocorrência e comprovar que foi vítima do assalto. Os serviços, eles são prestados para que tenha um pouco de uma comunidade, uma segurança dentro do ônibus. Então isso cabe ao Procon Municipal, ao Procon Manaus. Com relação à perda de material, a furto de dinheiro, alguma coisa, aí é danos morais, é justiça comum. Para mais esclarecimentos sobre a lei, os usuários podem entrar em contato com a ouvidoria do Procon ou procurar a sede do órgão na rua Afonso Pena, centro da capital. Muito bem, tem que ficar de olho mesmo, o usuário de transporte coletivo está pagando por um serviço. Se esse serviço não tem segurança, de alguma maneira ele precisa ser indenizado. Márcia Lasmar está chegando, daqui a pouco a gente fala mais sobre comunidade, por enquanto tem dica na tela. Calma, Marcinha, já agora vem, agora está no ponto. Vamos lá, diretor Ivan Nascimento, Márcia Lasmar está prontinha. Ah, você sabe que eu sempre estou aqui falando de varicel, né? Mas hoje eu não vou falar. Hoje quem vai falar é a Silvânia Belo. Fala aí, Silvânia. Eu trabalho muito tempo em pé. Então eu sentia muitas dores, cansaço e um peso nas pernas por causa das varizes. Daí uma amiga me apresentou o varicel. Comecei a tomar o comprimido, a passar o creme diariamente e hoje em dia eu não sinto mais nem cansaço, nem peso, nem dores nas pernas. Varicel funciona mesmo. Viu? Para combater as dores nas pernas, aquela sensação de peso, cansaço provocados pelas varizes, é só associar varicel comprimidos ao varicel creme e pronto. Varicel comprimidos também alivia os desconfortos provocados pelas hemorroidas, pois ajuda a combater os sintomas da prisão de ventre, que é um dos principais causadores de hemorroidas. A linha Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais nas drogarias Angélica e Farmabem. E se lhe oferecerem outro produto, não aceitem. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Amaral, é contigo. Obrigado, Marcinha. 12h27, intervalo. Já já a gente volta com muito mais informação e comunidade para você. Não saia daí.